receive the grace. Receba a graça. The grace of Jesus. A graça de Jesus. To fix your life. Para fixar a sua vida. I say be fixed in the name of Jesus. Seja fixado em nome de Jesus. I say be fixed your life in the name of Jesus. Seja fixado em nome de Jesus. I say be fixed your life in the name of Jesus. Command your life to be fixed. A sua vida para ser fixada. I say your life to be fixed. Ordeno a sua vida ser fixada. To be fixed, to be according ser ser segundo to the plan, aos planos, the mind, e a mente, to the purpose, e o propósito, to the will, e a vontade, to the command, e ao comando of Jesus. Jesus. I say be fixed. Ser fixado. I say be fixed. I say be fixed. I say be fixed. In the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost. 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 Be delivered. Power of the Holy Ghost. Poder Espírito Santo. Power of the Holy Ghost. Poder Espírito Santo. Let this. Que as nossas armas, Bible says, our weapons, são espirituais em Deus. A might in God, spiritual. Let the might power, que o poder, rule over you, domine sobre si, and deliver you, e te liberte. Let your might power, que o poder, enter in you, entre em si, and fix you, e te fixe. In the name of Jesus. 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 I release the might power of God. Poder de Deus. I release the might power of God. Poder de Deus. I release the might power of God. Poder de Deus. And be delivered. Se liberto. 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 In the name of Jesus. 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 Destruindo toda desobediência. All disobedience. Desobediência do Satanás. Disobedience from Satan. Quando você ouve destruindo toda desobediência, all disobedience, é destruído o Satanás. Destruindo Satan. Dia Satanás. Say Satan. Eu achei misericórdia. I found mercy. De Deus. Of God. Pelo poder. By the power. Nome de Jesus. In the name of Jesus. Ser destruído da minha vida. Be demolished from my life. Ser destruído da minha consciência. Ser destruído do meu coração. Em nome de Jesus. Ser destruído. Ser destruído. Toda desobediência. Ser destruída. Toda altivez. Ser destruída. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Toda desobediência que se levantou no teu casamento, nas tuas finanças, na tua vida espiritual, ser destruída, ser destruída, ser destruída, ser destruída, ser liberta em nome de Jesus, ser liberta em nome de Jesus, ser liberta em nome de Jesus, ser liberta em nome de Jesus.